Pera aí. E aí, buenas noches. Ajeitar o cabelo pra ficar bonitinho. Pelo menos um pouco. Bora lá. Qual carregar jogo? Esto. Carrega por favor aqui. Desculpa o atraso. Não. Briga. Você trouxe o remédio bem a tempo. Pode levantar? Gabriel Luiz. Ele se preocupou com você. Até o fim. Vamos. Não temos muito tempo. Vamos nos livrar disso. Pelo Luiz. Ada, responde. Tem um laboratório onde dá para tirar os parasitas. Eu tenho a sensação de que você sabe onde é. As instalações mais importantes ficam no santuário, no topo da montanha. Eu olharia lá. Ada, enciclopédia. Nere de cristal, nossa, isso é diferente. Prazer ajudar. Você me deve uma. Prenda. Prenderam-nos em dar de um aviso. Um aluno. Somos levados à sala ao lado, não sei o que. Antes lá, acabaram de levar a Annabel. Logo seria eu. Tenho que pensar em colocar a cabeça no lugar. Todos os infectados pela plaga estarão à mercê do Lord Sadler. Basta uma ordem e terão que trabalhar até a morte com um sorriso no rosto. O ponto negativo é que o hospedeiro fica tão estúpido que se torna inútil para qualquer tarefa complexa. Entretanto, conseguimos desenvolver a espécie nova e superior da plaga. Não tem variabilidade. Esse e esse mais texto. Chega ao corpo. Agora ela vai. Conseguiu? Preciso que se abra do outro lado. Fechaduras. Nossa. Destruiu todos os medalhões azuis. Tenho algo que você deve gostar. Que tal comprar um mimo para você? Boas-vindas. Tenho raridades à venda, estranho. Que tal experimentar uma arma nova, estranho? Pode salvar a sua vida.
tem coisas que o dinheiro não compra. Lixo ou luxo não faz diferença. Já o preço, bom, é nossa escolha decidir. Um belo negócio. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, estranho. Uma boa sorte, estranho. Nove. Velocidade de recarga, capacidade. Vou dar uma arma de acordo com suas necessidades. Oh, é uma beleza, né? Experimente esse ajuste. Vai ser boas viagens. Olha você aí. Temos um novo jogo pra você, estranho. Vai experimentar. Use uma submetralhadora para acabar com inimigos depressa. Se aceitar a falta de precisão, é lógico. Punisher. 3, 2, 1, comece! Recorde aí, vamos nós! Você é um artista, cara! Belíssimo tiro! É isso aí! Dois de uma vez? Boa! Aí sim, três de uma vez! Recarrega! Recarrega! Ué! Mano do céu. Nossa, isso daqui tá difícil, hein? Horrível. Caraca, é difícil acertar um alvo. 3, 2, 1. Oxi. É sério? Recarrega.
Caramba. Caralho, mano. Chega de desafio. Fim do descanso, boas-vindas. O que vai comprar? Ah, não é aqui não. Peraí. Esse daqui dá 100% de valor de alguns itens, 100% de recuperação de vida para todos os tipos de jogos. Aqui foi mentira. Mas enfim. Isso aqui vai ajudar. Laser, eu consigo usar em algum outro arma. Não tem. Essa aqui eu consigo. Essa sim. Vamos usar um fuzil de aço. E essa daqui, vou usar meu. Essa daqui é? Eu já tava no. Tá. Essa eu já tenho, essa daqui que é a V5. Entendi. Mas não vou usar nela. Tesouro não tenho nenhum. A luz. Atas magras, parceiro. Jogar jogo. E marcha.
Tá tudo aqui, ó. Aqui no galhão. Meu galhão. Não vai dar pra ouvir. Vamos achar outro caminho. A Ashley comemora e tira na cabeça. Opa! Eu vou aqui. Nossa, você não tava me vendo? Mentira, mano. O cara não tava me enxergando, velho. Oi. Pra cá, peraí. Vou deixar meu argo pra trás aqui, será? Nossa, é aqui. Podia dar uma facada, né, mano? Meio burro, quer meter bala. Magno, eu gostei. Uou, tem alguém lá em cima. Tem alguém lá em cima. Fazer bala de pistola. E aqui fazer bala de fazer mais bala de pistola. Peraí, peraí. Não vai dar pra mirar nele, que merda.
Vai lá pra frente lá, ô filho da mãe. Sai de pistola, meu velho. E aí, pessoal, quem fala é o fã do... Entendi. É o fã Vinícius, meu irmão. Aí, ó, como toma choquinho. Aí, quase que eu tomo chocão. Parou de me enxergar? Otário. Aqui, né? Porta que ela abriu. Me perdoando. Acho que eu tenho como abrir a porta. Espera aí. Aí está. Ô louco, o maluco pulou com ela. Safado. Aô. Aô. Mata, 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 mata. Sei lá, se pode jogar jogando sempre é bom. Entendi. Cala a boca. Ashley, tudo bem? Salve, salve. Valeu. O maluco pulou logo a janela. Tô no LOL e ainda marcando presença. Sempre, parça. Tô ligado. Não falha. Oxi. Você que falou? Como entra no armário? Sei que estás aí, o maluco meteu um parkour com a mina. Me foda, pulou a janela com a mina nas costas. Oxi! Como assim? Que sentido? Tem que estar aí! Ai, molhou! Ah, mas não quer morrer também. Porra, bicho chato! Sem o braço, vai ficar sem a cabeça agora. Nossa, olha, tancou. É, porra, aí não, vai. Olha, Ashley. Corta pra dois. Caramba, aí. Cala a boca. Ah, grudou eu. Porra, mãe. Meu Deus. Ai, meu Deus. Me lembro, Bloodborne na parte da floresta. Ah. Os caras das cobras lá, né? Verdade.
me explodi a cabeça e vinha milhão, safado. Dava, esticava o machado e ia de longe, né? Outro. Perto de ser envenenado, fora o dano. Achou que eu nem ia lembrar, né, Vitor? Mano, o Linha é tão gostoso que mesmo correndo, lutando toda hora o cabelo dele, continua perfeito. Verdade. O maluco é impecável, parça. É. Lindíssimo. A Ashley também é bonitinha, velho. Oh, olha o Camargão em cima do cano. Puta, vai ter que... Você é louco, mó varanda. Certeza. Mano, vou ter que entrar no meio dos troços aqui, pai. Que fedor. Ah. Você tá bem? Olha. Tô. Mano, um rato é do tamanho do Camargo, parceiro. Indignado com isso aí, mano. Como mutante. Tem um tesourinho, né, Miguel? Aí, ficou um medalhão pra trás, hein? Como que? Perde demais. Vamos ao mesmo tempo, tá? Ah, ao mesmo tempo? Tá, vamos ao mesmo tempo. Ah, tá bom. Ué? Mais uma vez. Peraí. Calma aí que eu não entendi se ao mesmo tempo seu nome, ó. Ashley. Ela conseguiu, eu não. Agora! Isso! Ixi, dando munição. Não era bom. Oh. O barulho. Camargo roncando. Esconde aí, acho que vai dar ruim, pelo jeito, mano. Espera aqui. Tá. Deve ser aqueles regenerators. Olha. É um cano que sabe. Olha lá, ó, safado. Oi? Oxi! Ah, tá, ele evoluiu. Meu Deus, ele não morre com uma só. Oh, meu Deus, meu, papai amado, é só na cabeça, pega qualquer outra arma, pega essa aqui. Vai morrer agora, não? Oxi! Porra! Ele sempre mandou uma piadinha, esse bicho é tenebroso. É nada? Não, tô bem. Caralho, mano. Filha da puta. Me deu um abraço ainda. Você vai recusar? Você recebeu um abraço. Peguei logo a Magno, né? Pra não perdoar. A Magno não tem erro. Só respiração. Um cano. Será que vai ter mais um? Será? Acho que tem dois, né? Pelo menos tinha. De espinho tinha dois no. No original. Pega a alavanca. Pera aí. Pega a alavanca. Mano, é muito delay esse bagulho, mano. Só apertar quando estiver na metade.
Tá, a gente consegue. Já! Então, chega lá, ué. Já! Tá! É difícil. Pega a alavanca. Pega a alavanca. Leonard Alves. Os ratos pequenininhos, olha o tamanho do Camargo, o rato. Você é louco aí? Meu Deus, mano. Balança. Que? Pera aí, Alan, eu não vi o que você falou. Tá aí quem errava o skill. Ah! Tá aí quem errava o skill check no DVD. Era eu, parça. Na cura só viu o cara gritando. Sem energia. Ai. Óbvio. Óbvio que era eu. E quando vocês não me ensinaram? Me ensinaram é foda. Não me ensinou. Não consigo deixar 360 p pra me travar. Porra, Vini, que internet ruim da porra também, mano. Tá bom. Acho que ela que tem que fazer. Faz isso pra mim. Eu sou muito boa pra essas coisas. 10 mega aqui. Mano, o Leon tá mal educado. Pega isso aqui pra mim. Mas vê esse jogaço em 360 pixels, pai. Tem que ver o bagulho no máximo. Máximo. Aí, os camargão. Medo de esquecer alguma coisa, mano. Com certeza eu vou ativar a energia, vai vir um... Olha só aí. Ele tá mal educado não. Olha esse já. Tô hackeado, sou triste com sub infinito. Eita, já pode me dar sub aí então. Ordinário. Ah, ele tá com nojinho. Canela dura da porra. Deixa eu ver se dá pra fazer bala também. Com certeza vai vir um Regenerator. Aí eu sou bom de mira. Vou fazer bala. Fica exportando bala nele. Pera aí. Carreguei a arma errada. Parabéns, filha da puta. Puta que pariu, mano. Vai ser burro assim. Carreguei a metralhadora, mano. Ô moleque anta, viu, mano? Não é nada pra cá, não. Aí está. Ah, mas... Aí está o quê? Vai lá pra cima dela? Era aí. Corre, Ashley. Correr pra onde? Ele é o que tem que correr pra lá, caralho. Olha lá ele aí, ó. Olha o bicho aí, ó. Sai. Tem que salvar, Ashley. Depois eu mato você. Calma aí.
Olha a respiração de Satanás. Merda! Não me toca! Ela deixou o bagulho. Meu Deus, olha o bicho vindo! Oh, meu Deus! Se pra acertar o cara assim, eu não acertava, mano. Duas tapas. Caralho. Meu Deus do céu, velho. De lapada na orelha da coitada, mano do céu. Eu falando se fosse pra me acertar o cara assim, eu não acertava. Deixa eu ver só. Agora pelo menos vou carregar a arma certa. Com a lasoca é bom, né, parceiro? O cara não erra tiro. Mano, que tiro no pé da orelha, mano. Vai se foder, mano. Coitada da bichinha, mano. Até me perdi aqui, mano. Tinha mais bala dessa arma aqui, mano. Ela não vai me dar? Pera aí. Também não errou. Não é ele. Não param de vir. Nossa. Ai, tá blindado esse safado. Pera aí. Ashley, droga! Tá no popô. Tá bonito demais, tá? Tá vendo mais? Está legal? Poxa, o cara tá vivo aí, arrastando, ó. Safado, mano. Morre. O Regenerator não veio dessa vez. O quê? O que eu falei? Meu Deus, tá o Bert. Aí está. Ai, meu Deus, pegaram a Ash. Sai, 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 sai. Sai de mim. Nossa, que lapada no pé dos cu. Peraí. Peraí, que Deus. Me livra, me livra. Peraí, caralho. Não. Meu Deus do céu. Para. Meu Deus do céu, Bert. Larga, garota! Ai, meu Deus! Porra, já pegaram... Cara, aqui, pegaram as pernas dele que ele fica aí no chão aí. Fica no chão e pulando, que não... Sai daqui, cara! Ai, meu Deus! Sai da frente! Meu Deus, perdi a Ash. Ô, mano, se eu for falar desse filho da puta, ele apareceu já me fudendo todo, mano. Que bicho desgramento, mano. Filha de uma puta. Porra.
maluco vai judiar da mina agora, finada. É, foi de beijo. Ai, ai. Fala mesmo. Pô, mano, olha o blindado aí, safado. Ashley, droga! Oxe, ele já levantou, não ouvi. Sai daí, caralho. Não erra tiro. Aí fudeu, parça. Não tinha outra dica. Não tinha outra dica melhor, não. Ai, vai dar um cheiro no cangote da irmã. Ah, beleza. Pô, ele não deixa eu carregar a arma, ele não deixa eu fazer nada esse bicho do caralho, mano. Sai daqui. Agora ele vira o espinho. Puta que pariu, mano. Mano, eu vou atravessar lá, mano. Ah, o cara já tá lá na bota dela, né, mano? Ela torta ela. Vagabundo. Fudeu. Caralho! É na boca mesmo, né? Ui, mano. Ele tem que atirar nesse verme aí dele, ó. Agora ele morreu. Sai! Olha, fica pulando ainda o satanás ainda depois que morre, mano. Deixa. Não, não. Carrega essa. Vi outro satanás aqui, você vai precisar desse. Aí, pô, é só. É, acertei agora. Filho. Era só. Tava aquecendo, como diz o vinho. É, explode depois de morrer, ainda manda os espinhos no C ainda. No meio da raba. Valeu. O cara pegou pesado esse bicho, até bufaram. É mesmo, antes não explodia, né? Calma aí, ó. Tinha uma porta que eu não consegui abrir. Alavanca. Ó, o medalhão ficou pra trás. Objetivo secundário? Mano, será que eu deixei coisa pra trás? Ainda bem que no 7 é só o demônio que te persegue. Ah. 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 É. Puta, agora é puzzle, né? Olha que delícia. Ai, vamos lá. Vinha normal, é. Verdade, ele não se transformava, né? Puta merda, não é animal. O 1 não deve ser. Nossa, é de mais medo. Ah! E o Ninja? Tá
você vê meu QI, parça. Ah, isso. Você sempre fala que é isso os bagulho e... Opa, é. E nunca... Ah, não. A charta de Lost Legacy é... Esse você faz sem entender nada. Não tem muito o que pensar. Olha lá. Há um cheiro no pescoço. Olha lá. Faltou um, parça. É maluco. Chama. Deve chamar sua atenção. Ah, mano, eu voltei no depósito. Voltei, tem um medalhão pura. Ah lá, ó. Ah lá, ó. Mandou bem? Aqui tem mais um pedido. Chega, tem uns ratos nojentos correndo por toda a minha área, deixando o lugar imundo. Alguém pode... Nossa, tem que matar 4 ratos. Descarte de resíduo, não onde é? Ah, mano, tem que voltar. Se souber, já tinha que ter vindo matando ele já. Vou tá aí a próxima camargão. Muito bem. Camarguinho de novo, camarguinho de novo. O que vai cobrar? Tem que voltar ainda, mano. O dinheiro no bolso. Sabia que ia ter missão. Vou matar esse, não já ia matando já. Volte sempre. Vamos lá, Ashley, achar os camarguinhos. Ó, eu já ouvi, hein? Cadê o safado? Lá, lá, lá! Pilantra! Vem cá. Não já era. Vamos atrás de mais. Mano, tem um monte de nojeira aqui, né, mano? Mas a culpa é dos ratos. Desse tamanho, Vini? Vem desse tamanho, mandou na sua casa, parça. Um bicho mutante assim. Eu já tô. É só lá, o idiota. Descarte de resíduo. Já tá voltando, mas sai. Fiquei com asma. Sobe aqui. Tá. O importante é comer ela. Oh.
safadozinho. Toma, menino. Cadê o outro? Caralho, as baratas também é pequenininha, né, mano? Eita porra! Tudo que é aumentativo é ficar mais, coitado. Nossa, isso foi de prima. Cadê o próximo? Aí, aí, ó. Lá, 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 lá. Pega a marca. Aí, aí. Pega a marca. Homem. Ok. É louco, você viu? O pai é brabo. Nossa, minha vida tá na bosta e eu... Pronto, feito. Se eu ficar aqui... Não, não vou testar, não. Eu tenho vontade de fazer esse urso. Teste, né? Da última vez que eu fiz isso aí, eu perdi tudo que eu tinha pegado com a Dolan. Então foi-se um pedido, né? Eu vou de termos aqui acordar 4 horas. Ué, vai trampante amanhã? Não zera assim. Ah, mas já tô zerando? Spoiler? Última seleção à venda aqui. Eu vou jogar Fortnite daqui a pouco, os caras. Estria. Ai, minhas costas estão me matando. O tempo não aí pegou, sim, né? Já vai mandar um whisky pra nós. Tem coisas que o dinheiro não compra. Querendo comprar isso aqui pra fazer dinheiro, parça. Óbvio. Ah, então já era. Vai de extra, mano. Errado não tá. Itens valiosos. Não serve. Um belo, né? Não vá. Ó o Vini. O Vini quer que eu zero. Se eu ser, pai. Amizade. Não consigo te ajudar em nenhum dos jogos que tu vai jogar hoje. Por que não consegue? Falou. Eu não vou usar a roxa, que a roxa é só pro combo final. Vou usar vermelha, azul, amarelo e verde. É. Não. Eu sou ruim no forte e novato no Resident. Ah, novato no Resident. Falou, Alan. Até amanhã, hein? Novato no Resident. Puta, mano. Vou ter que gastar um amarelo. Mano. Chama. Tá errado? Acabar morrendo. Boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? Estranho. Oh, isso aí vale uma nota comigo. É. Muito Jack. Toda mercadoria tá em excelente estado. Eu... Vale uma nota. Um bom trabalho. Modéstia à parte. Mod Jack, parça. Aumenta a velocidade de ataque. Uma arma ajustada pode compensar uma falta de bens. Trabalhos. O pai é a Magnus. A Magnus, cadê a Magnus? Se quiser sobreviver lá fora, pronto. Como você queria.
Sente só como fica, parceiro. Caralho, o layout de armas ficou da hora, hein? Porra. É igual do PES, o João falou. E é mesmo, igual do PES, né? Os mundrulhos aqui lá. Facas precisam de um cuidado ocasional. Pode ser a diferença entre a vida e a morte. Experimente esse ajuste. Volte sempre. Vambora. Mano, ó, tem um bagulho pra explodir ali. Tem essa bola pra jogar pra um lado e pro outro aí, sei lá. É uma boss fight. Certeza. Não salvei, né? Arsenal não rima com carnaval à toa, estranho. Resumindo, boss. É. Eu também acho, eu vou até salvar, né? Mano, sabe o que eu vou fazer? Pera aí. Eu não. Mano, tô me segurando, parceiro. Não vou resistir à tentação. Dispersa. Tá. Vambora! Entendi! É mais forte que eu, parceiro. Ah, não dá. Ela, o jogo trava a opção. Deixa eu ver. Ah. Tá apertando. Ah, não dá. Ah, que bosta, mano. Ah. Você é louco. Já não merece o GOT mais. Pior jogo do mundo. Não dá pra se matar? Vambora. Pegar. Pegar o quê? Ah, pegar ela? Deixa ela em cima. Só dá trabalho. Foda, seria cair ali e não morrer. Voltar tudo. Ó, já tá me dando bala. É assim que você sabe que é uma boss fight. Outro bagulho pra explodir. Caralho. Dar um jeito nessa parede. Será que eu vou ficar enfrentando o bicho com a bola? Seria bom, hein? Com a bola, uma bola ali, né, mano? Muito Jack essa fala, ficou. Eu tô com medo. Vou mentir, não. Não que aquela ali é uma arca. Pois é. Pois é. Daria pra tretar numa boa. A bola de demolição? Ah, ela que vai controlar? Eu consigo. Hã? Então tá, né? Sério mesmo? Hoje em dia? Ah, tá bom. A autoescola você aprende a controlar como é um esse bagulho de engaste de demolição, sei lá. É, ele não controla nada, só manda. Agora. Ah,
Ah, lá os caras meteu logo um pouso de herói. Oxi! Eu levei da onde? Ah, já tem nego nas costas. Peraí. Caralho, atira na mão dele que vai dar ruim. Ah, beleza. Porra, minha vida foi nessa. Vou dar uma facada nesse trouxa aí, que ele já vai tomar o dele. Ô, louco, mano. Oxi, era aí, bicho, já. Como dizia? Ó, oh, beleza. Toma aí, toma. Valeu. Ash, dá no meio deles. Boa. Ai, o bichinho, mata, senão ele gruda em alguém aí demora pra matar. Mano, esse barulho é de gente grande, velho. Foda. Esse barulho é de gente grande. Aí, ó. Sai daqui, caralho. Calma aí, otário. Beleza, o bagulho ficou preso, mano. Porra, quem que me acertou, mano? Sai daqui, sai daqui! Porra! A primeira, né, pai? Sabe como é, né? Aqueci. Nossa, mas precisa voltar mais longe? Leon! Vou deixar lá. Foda, vou pegar todos os bagulhos primeiro. O quê? Por que que ela esperou? Da outra vez ela pulou agora, véi. Safada. Outra vez fez charme, então, né? É. Pilantra, então, foi mó charme. Ele vem, hey, help! Agora pulou, mano. Vai entender. Carregar, fazer bala, né? Queria fazer bala da outra, mas não vai ter. Eu vou pedir pistola. Carregar, 12. Ó, tudo carregado. Vai lá, filho. Faz sua arte. Faz seu nome. Porra, mano. É, então. E tem que ficar tomando conta dela. Calma aí, otário. Esse bicho aí. Demora pra. Nossa! Ah, esse já era. Era ele. Já achou que eu não vi ele lá seguindo, vai de boa, né? Calma aí. Cala a boca. Vai, tira. Toma, já levou já. Olha lá. Cala a boca. Vai morrer antes de descer, vacilão. Ai. Toma. Olha lá, eles se matam. Eles são loucão. Toma.
Foi pra mim, tentou, né? Ô, caralho! Ela bateu em mim! Ah, eu que tô no caminho, na verdade, né? Olha o outro querendo subir lá. Tô passando. Tá passando aonde, viado? O outro camargão, puta merda. Oxi! Nem esperou eu me posicionar. Joga o cara aí. Olha como vem bufando. Olha a respiração. Sai. Toma aí. Dá uma bica. Toma aí. Olha o outro. Toma aí. Dá mais uma bica. Toma. Ah, morreu. Mas que bicho chato esse do escudo, né? A outra bica. Vou morrer só na bica. Morreu. Morre com a mão pra cima. Abaixa esse suvaqueiro aí, otário. Olha o outro, que nojo. Se querem tanto apanhar. Caraca, mais ou menos depois do dia. Ô, louco, lança míssil, ainda bem que eu já derrubei. Acerta alguma coisa aí, pô. Ainda tá cavalo, moleque. Ó, do lança míssil, derruba. Oxi, essa mira de sniper aí. Cadê? Caralho, mano. O cara tá aqui. Safado. Essa gente não aprende. Ai, meu Deus. Cala a boca. Vai embora. Sai daí. Todo mundo junto. Eita, caralho, mano. Seu jogo, boizinho, eu não tenho sprayzinho. Fabricar. Tomar um bolinho. Ah, todo mundo na doce agora, hein? Pega aí, rapaziada. Tá brincando aqui? Cadê você, safado? Toma. Ô, caralho! Puta. Ainda bem que a 12 explota, né? Porque, pelo amor de Deus, agora eu vou de metralhadora, cara. Já vou equipar. Tomar no cu. Ah, não, não. Pecado gastar uma bala de 12 numa botinha dessa. Que inimigo é todos lá? Meu Deus do céu! Ah, mas não morre, né? Metralhadora e os caralho. Ó, o outro manda logo duas. Ah, levando tiro. Ai, traga eu aí, ó, otário. Você não pega fogo também, né? É, então, ao invés de ficar lá dentro. Tá pegando fogo, mano. Vai, acende essa bosta de novo. Isso. Pois é. Aquilo foi incrível.
Acho que descobriu sua vocação. Vê se pode. Realmente se acha. Ó, tinha um monte de coisa pra fazer, mas aí desespero, a gente só quer ficar metendo bala. Dá pra me correndo. Foi de ralo. Agora o Salazar foi de base. Morri duas vezes pra aquele filho da puta ainda. Se eu não me engano. Olha o medo de esquecer alguma coisa. É. Mas demorou, acho que eu fui enfrentar ele, era... acho que era meia-noite e meia. A moeda tá lá em cima. Nossa, tá tudo errado. O Vini com as critiqueiras dele. Granada. Mas cadê essa porra dessa moeda do sererê que eu não tô vendo? Pois é. Alguém me ensina a olhar esse mapa pra achar essa moeda? Olha ali, ó. É que pariu, mano. Vambora agora. Pior que você ficou mó tempo ontem, né? O que é, viewers? Há relatos de que parece ser um cadáver estranho vagando. Acho que você ficou mesmo. Vagando por aí. Provavelmente é resultado de algum experimento mortal. Alguém vai acabar com esse experimento mortal. Laboratório de incubação. Tinha. Ô, caralho, não é pra fazer isso não. Ah, mas já fez. Laboratório com certeza vai ser aqueles maluco grandão lá. Ah, tem como abrir aqui? Aberto. Pra que abre aqui? Se eu quisesse voltar no Drilex de tiro. E eu não vou lá, né? Pegante pra caralho. Como você é sem graça? Ela quer virar a gente. Ela quer virar a gente. Ela acha que controlar um guindaste na autoescola. Ela falou que fez autoescola e aprendeu a controlar um guindaste. Né? É, isso aí já é fumante bonita desse vídeo. Já começou com as jackies. Principalmente esse cabelo curto. E ela pedindo minha ajuda pra descer. Você não viu, João? Eu não ajudei ela, né? Falei, vou pegar os bolos primeiro. Ela não pulou. Então por que pediu ajuda antes? Devo enfatizar o uso de extrema cautela ao manusear os depósitos de embarque que estavam embaixo do castelo. Rapaz, o máximo. É obediência. É imprescindível perturbar o sono do corpo sagrado. Corpo sagrado. Ai, corpo sagrado. Isso que o Luiz estava falando. Isso que o Luiz estava falando? Thank you.
Sei lá, rapaz. Ambar. Ambar. O que, que é ambar? É esse bagulho aí, ó. Deixa eu por cima. Aí, ó. Ambar. Aí, ó. Eita, caralho. Cheio de bicho dentro. Prostem-se. Eis o nosso corpo sacra. Nossa providência divina. E logo uma profunda bênção. Las plagas. Bem-vindos, meus filhos. Eu sou Osmund Sedler, o porta-voz do nosso senhor. Vai pregar pra quem liga. Cordeiros todos. Genshin? Nossa, bem nos olhos. Lata. Não resista. Perdoa esses pecadores perversos. Meu fiel discípulo ministrará a sua penitência. Luiz Bala só. Porra, mano, tem um puto espaço desse, não vai ter nada. Ah, tá. Bilhete. Estimado Lord Sedger, deu prazer. Uma parte do crânio, o João fala assim. É, espécie superior de Las Plagas está oficialmente herdamento. Se tudo sair conforme planejado, tenho certeza de que vamos alcançar nosso objetivo final. A plaga realmente. Ah, mano, nossa, ai. Meus dias. Mano, não tô com paciência pra ver. Belas plagas. Você quer ler mesmo, Vini? Sério, mano? Puta, pior que sumiu, Vini. Deu ruim, parceiro. É a história, mas é tudo pra falar disso, ó. Las Plagas. Não, só é enchendo a linguiça pra falar de Las Plagas. Não é igual. Igual. Não é igual Souls Like, não. Souls Like você tem que ler tudo. Pra entender. Mesmo assim, não entende. Olha. Quem tá mentindo? Vou por aqui. Brisa, a brisa. Aqui não vai dar bom, não. A mala. Oh,
Tá logo um arqueiro em cima. Ainda bem que eu mudei de ideia. Ia ficar me chumbando lá embaixo. Vamos esquecer de... Porra, eu tenho que dar um tiro nessa bosta. Laranja feio, é isso? Eu juro que ao invés de apresentas petistas. Ai, mano, como solicitado. Vai lá, você quer ler, ó? Como solicitado, o redesenvolvimento da ilha já está em andamento. Armas e outros equipamentos de defesa foram posicionados para proteção para qualquer intruso forasteiro. Quando terminarmos, a ilha será uma fortaleza gigante. L de lento. Essas defesas são... não aguentarão a longo prazo, mas deve durar até o fim do nosso plano. Quando concluir, estaremos muito mais perto do nosso objetivo final. Só ninguém conseguirá resistir ao nosso poder. Você viu que bosta? Olha o outro de capacete. Esse aqui, mano. Tem gente aqui dentro da barraquinha? Ô, caralho! Aí não vale, eu defendo um e não pode defender o outro. Já tomei logo uma lapada violenta, mano. Ah, mano. Tomei uma lapada tão violenta. Pra que isso aí, rapaz? Olha só, não dá pra pôr outro aqui não? Se acabou! Nossa, tá com o bagulho na mão aí, você... Meu Deus, mano! Nossa! Que vidioso! Eu gosto dele, parece. Tá pra notícia, não pra jogar. Acho que o único jogo que ele joga bem é Mortal Kombat. Oxi. Tá na bituca. Ela ri. Pra bituca. A brisa. A brisa. O joelho, ó. É, tá parecendo os malucos do Metal Slug. Deu duas granadas? Já sabe, né? Eu não vou perdoar de gastar essa granada, nem me fudendo. Tá no jogo, é pra usar. Tem gente aqui dentro? Ah, matei até os que estavam dormindo aqui dentro. Barra de ouro. Os caras é chapadão, mas tem um monte de equipamento, ó. Ladeira, parafusadeira, martelo, lima. Todo mundo aí passa. Olha, ele ficou um tudo partido no meio, que delícia. Olha.
gostoso. O outro. Enorme. tá trampando, cheguei logo acabando com a vida dele. Acabando com a vida dos caras. Trampando, e aquele outro lá em cima de arco e flecha de capacete? Tava trampando o que? Ah, os caras tudo soldado, mano. E é da hora demais que joga no terror agora, não. Não joga. Operação Javier. Poucas pessoas já ouviram esse nome. Mesmo nos postos mais altos do governo americano, é compreensivelmente complexo, né? Entendi, parceiro. A operação nunca foi revelada ao público. Foi feita em segredo e depois acabou sendo abandonada. O motivo era vermelho demais. Meu Deus, olha esse aqui, parceiro. Opa, por que tem nome escondido? O Major. A situação com chamada. Oxi, os caras estão na captura, mano. Tô esperando. Caramba, os caras aí, ó, tá vendo? Os caras estavam trampando aí, viu? Tava esperando, parecia. Cheguei logo com a gravada. Tô errado. Então, o cara já tava na bituqueira. Parabéns por chegar até aqui, recruta. Preparei um campo de batalha adiante só para nós, soldados. Carregado pelo sangue de gerações, por centenas de anos. É o lugar perfeito para dar um fim ao que aconteceu 2 anos atrás. Qual a chance de ter um monte de armadilha e eu me foder? Puta, parece que falou de lanche, mano. Ah, bateu uma tristeza, é, mano. Amanhã, ó, aí sim. Também quero. Oxi, como assim quer falar? Em que sentido? Fazer bala, né? Importante. Assisto? Oxi. Assisti Resident Evil 7 no BRKS do jogando. Mas eu jogava um 5, parça. Não tem jeito não. Aí já. Você tá lendo? Eu espero que você esteja lendo. É. Grande BR. É, BR que recebeu a mostra. Caralho, tudo isso aí. Rápido de. Ah, tudo isso aí é pra pegar o Leon, velho. O cara preparou a armadilha, os caramba, 4. Eu tô vendo que vai ser meio treta a partir de agora ali, meu. Oxi! Só pra mim não pegar a moeda, mano. Droga. Primeiro ali, vai lá passar. Eu quero saber do que o meu corvo foi parar lá, só pra mim não pegar a moedinha que ele ia me dar, né, mano? Puta que pariu, velho.
Matei o corvo aqui e você teletransportou pra lá. Tem aqui. Já tá pronto, David. Olá, estranho. Oxi. Boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? Um belo negócio. O dinheiro no bolso ou a vida? A escolha é fácil, parceiro. Boa sorte, estranho. Trabalho simples. Mas, Deus, o cara que fica puto com... Medo nada, e aparece todo canto. Eu que sou estranho. Muito bem observado. Uma arma ajustada pode compensar uma falta de perícia, amigo. Experimente esse ajuste. Ainda vou conseguir deixar no máximo a porra dessa malha. Vou aumentar a velocidade. Esse trabalho é questão de volte sempre. Deixando. É, eu esqueci de salvar, né, mano? Olha lá, velho. Olha aí. Alguma coisa deve chamar sua atenção. Nada, o dano dela é bom, mano. Tá 2, mas é bom, é 20 e poucos. E é muito caro, né? O coisa, deixa pelo último. Ai, latido, mano. Gostou? Até me perdi aqui, parceiro. Pra onde eu tô indo? Pra onde eu tenho que ir? Eu pulei de lá de cima, né? Gostei não, asmei. Ai, caralho. Olha lá, momento cheio de armadilha. Eu estava te esperando. Ah, eu vou enfrentar o Krausler. Preocupado com a garota, não é? Típico de você. Nunca teve bom senso mesmo. Se você acha que eu vou deixar você sair daqui vivo, é mais ingênuo do que eu pensava. Você não pode salvá-la, nem ela, nem não, ninguém. Não, e outros não. Desiste, Krausler. Só tá nesse. Ser um lacaio desses maníacos? Você tá confundindo com o Wesker, tá igual o David Jones. E pra quê? Pra se vingar do governo? Acha que é isso que eles querem? Vingança? Você acha que eu estou fazendo isso tudo por vingança? Não é essa a razão disso tudo? Sabe, naquela selva, eu tive uma epifania. O que mais importa no mundo é o puro... Imaculado poder. Os iluminados me deram isso. Você sempre foi um babaca. Mas pelo menos tinha um código. Tinha honra. Olha só você agora. Chega de nostalgia. Saia daí e atire, soldado. Louco. Como se eu tivesse escolha. Qual o problema? Não tenha piedade! Você é lento! Então... Meu Deus, ele virou e conseguiu me acertar. Beleza, tá bom. Ai, meu Deus.
armado. Nossa, ele quebrou de outro. Cala a boca. Ah, lá vem, né? Ui! Safado! Toma aí, na boca. Ui! Meu rodo. Pera aí, moço. Meteu. Morri. E? Coloca no PlayStation 4. Pera aí. Peraí, que agora eu vou ter que ir pelo celular. É, então, é o Ed Capoeirista, parça. O maluco é brabo. Safado, me meteu o gordo. O cara tentaram me matar. Será que eu tô com tudo? Peraí, vamos preparar, né? Boss fight é... Ó, já tô indo sem vida. É burro também, né, mano? É que eu morri, mano. Isso. Eu vou lá. Ah, mano. Tô estranho esse tanto de arma que dá pra carregar antes. A escopeta completava a bolsa inteira. Ah, mas eu já evolui bastante ela, filho. Tamanho que ela tá, acho. Não sei se tá no máximo. Deve tá beirando o máximo já, filho. Eu era dois e uma linguiça. Não tinha linguiça. Preocupado com a garota, não é? Típico de você. Cala a boca. Ah, por que eu levantei de novo? Toma aí. Oxe, já pulou? Qual o problema? Não tenha piedade! Você que ir primeiro! Aê! Você é lento e não tão fraco! Cala a boca! Carregar a arma na sua frente, hein, otário. Não me lembro de ter me ensinado a se mover assim. Vai. Oxi! Meteu a pegada. Cala a boca. Meu Deus. Quer parar de dar? Nossa, pipoco nele mesmo. Caralho, safado, mano. Não, com mó vida ainda. Cala a boca. Ô, oh, cegou eu? Cadê o safado? É melhor você se apressar. Vai saber o que aconteceu com a garota. Caralho, mano. Tem coisa aqui em cima. Se ele não vier pra cá, eu vou lutear, né? Tesouro elegante. Tem logo um tesouro aqui, mano. Sério. Tá vendo se eu não olho? Importante.
Como é que eu desço lá agora? Ixi. O que você tá rachando aí, fi? Eu nem percebi, mano. Não é besouro elegante? Besouro elefante. Porra, não é aqui tesouro, mano? Ah, até sumiu. Ah, não tem. Se lembra da luta na selva? Eita, caralho. Como é que você siga sua intuição, não pense. A primeira coisa que você me ensinou. Ele transformou o lugar numa armadilha. Não dá pra enfrentar ele assim. Opa! Medíocre o que, safado? Você... Eu vi você de frente, seu pilantra. Chegou de novo, né, meu? Ô, bicho safado. Me chamou de medíocre, mano. Covarde. Beleza. Como é que eu vou passar aqui agora, caralho? Será que eu vou me atirar nessa merda? Eu tava louco pra cair nessa bosta, né, mano? Era só eu atirar no bagulho. Ó, olha. Cadê ele? Olha que lixa mentira da porra. Porra, velho, amar a marquinha, velho. Fundamento básico do FPS, então, parça. Eu vou cair em outro. Fico esperando. Eu conheço bem essas táticas sorrateiras, lembra? Como eu esqueceria? Merda. Merda, eu esqueci, você tá lembrando o quê? Opa, errei o lado. Pegando bala de 12, mas a 12 é mó. Um cara de boa aqui, ó. Dou uma carregada, ele não vem mesmo. Ah, tá. E essa tocha aqui faz o quê? Vai conferir, né?
Olhar pro chão agora, né? Continua Nossa. Vivo, é? Você teve sorte! Uma pouca. Teu estilo não pegou, pegou na parede. Ah, mano, acabei de usar lá, ó, precoce. Agora não tem, né? Vai dar uma erva aí. Não vai dar uma erva. Uma erva. Uma erva. Quero, parceiro. Tô precisando. Necessito. Mas que bicho pilantra do caralho mesmo, mano. Admito! Tá de parabéns por ter sobrevivido por tanto tempo! Eu estaria morto se desse ouvidos a gente como você! Cadê ele, mano? A morte chega para os covardes e quase prudentes! Sei lá, eu pergunto. Caralho, mano! Ai, bandido! A erva! Olha, baixei na hora certa. Ai, ai, ai! A erva aqui me entrou! Ah, não, tive você agora, sou covarde. Ai, covarde! Filha da puta! Agora some, né, lazarento? Errou? Eu acho que não, eu errei? E por que que ele sumiu então, assim, covarde? Ah, pegou? Agora eu errei? Você precisa apressar o passo! Pense na garota! Meu Deus, ele vai aparecer aqui? Nossa, largou a granada, meu. E pulou lá, ó. Parece, eu tô com medo de agachar e der ruim. Pegar mesmo assim. Acabou, soldado! Tô que pariu, olha lá. Ah, agora você desce, né, seu filho da puta. Ai, meu Deus, tomei um rodo. Uma bala, filho. Ai, se fudeu. O quê? Eu apertei. Certeza que não quer descansar? Seu braço deve estar te matando. Abrir uma nova ferida é a melhor maneira de esquecer uma antiga. Vai fazer isso mesmo? Não é tarde demais. Nós somos dois. Não pega tiro no cara. Opa, aqui ó. Era pra dar uma bica nele pra empurrar ele pro Armina. Aí não deu certo a inteligência. Ué? Oxi! Preciso admitir. Estou decepcionado. Vindo de você, considero um elogio. Meu Deus do céu, mano. Acabamos aqui, Krauser. Já falei. De novo. E de novo. Você morre demais para fazer o que é preciso. Essa é a diferença. Entre você e eu, novato. Aí, ó. Ele tirando a roupa daquele jeito ali, merece fácil. Eita porra. Ah, mano, no escuro, parça. Tanto... Testemunhe o poder!
Você perdeu a noção, Krauser. Minha vida, a vida tá mais ou menos, né? Ah, aqui o besouro. Besouro elefante, verdade. Espécie área de inseto que voou de outro lugar pra cá. Pode ser vendido por um preço elevado e não deve ser consumido. Eu já ia consumir. Por que que não deve ser consumido? Oh, olha! Bicho vindo! Ah, só aparece, dá um tapa e some, né? Esse é seu verdadeiro poder? Olha, eu pediria meu dinheiro de volta. Opa! É, Leon tá parecendo um Homem-Aranha. Opa! Faz piadinha. Ah, uma air, velho. Gostoso. Pera aí, já vamos fazer uma já. Nossa, tem bala de magno. Eu vou dar-lhe uma lapada de magno, eu vou gostar tanto. Vai deixar ela até com 5 balas já. Caralho, mano, o bagulho apareceu e eu não apertei. Já dá pra fazer outra. Caralho, meu. Você vai ver. Ele não tava só com o braço daquele jeito, agora é os dois. Não. Hora de o pupilo dar a aula. Ah, quanta confiança. Vem, novato! Está pronto, recruta. Puta merda, mano. Arrancou tudo isso de vida só nessas duas lapadas. Caralho. Caralho, já ganhou, Berg. Porra. É, tava bem. Vamos correr, vamos correr, vamos correr. Ah, esse daí não tem perto. Mais viciadinho, pois é. Tem como cegar ele, será? Ah, agora errei, merda. Eu que nasci e virei algo melhor que tudo que já foi. Você ainda tá lendo? De poder. Mandei do grupo, matei 7. Matou pra caralho. Como é que eu? Não tem, não falha nunca. Porra, que horas são? Vai estar 2 horas de residente. Pode vir! Está pronto, recruta! Não me surpreende você ter chegado até aqui! Ah, eu apertei! Sai. Me deixa preso não, porra. Não me deixa preso. Afinal, eu conheço seu condição.
especial melhor que ninguém. Pena que você não enxergue a verdade. Mano, vou morrer, não dá tempo. Nossa, só tem um bagulho de vida, mano. Aí vai ser foda também, né, mano? Agora, Vini, vou soltar o tirão de magia. Esse daí não dá, né? Toma. Olha o tanto de vida que essa capa dá. Porra, ele tá se defendendo da magia, né, mano? O bicho é safado, mano. Olha lá, agora você vai ficar só espumando esse poder de ter defesa, idiota. Aí, ó. Não vai dar. Aí, mano, não dá pra defender esse golpe, mano. É uma safadeza, assim. Vou fugir. Ah, velho. Duas ervas. Um fome. Pula, pula. Tchau. Vai se fuder. Mais um, duas. Aí. Ah, ele vai dar catado no Rugal, que não tem defesa, olha lá. Ah, mostra a fadeza esse golpe dele aí, mano. Aí, ó. Dá isso, tem que receber o defendo, seu filho da puta. Ah lá, agora ele a esporta aí. Quebrou minha faca. Errei o tiro de mago, parabéns. Acabou a bala da magia. Deveria ter aceitado esse poder. Nossa. Nossa. Perdoa. Pode vir. Está pronto, recruta. Mano. Sai com esse braço pro caralho aí. Vai tomar no cu. Não me surpreende você ter chegado até aqui. Nada mal. Mas eu não esperava menos que isso. Afinal, eu conheço seu potencial melhor que ninguém. Pena que você não enxergue a verdade. Ah, esse braço não, mano. Esse braço é muito safado, mano. Preciso consumir agora. Acho que eu não vou morrer, não. Esse braço não, sai, você pode. Sobe. Sobe, termina de subir agora, caralho. Oh, esse braço não, usa o outro, filho da puta. Sobe. Pega tudo que tem pra pegar já. Puta, me deu bala, mano. Te mostrando que é força de verdade. Você ainda tá lento. Toma. Beleza. Oxi. Você deveria ter aceitado este poder. Não deu nem a opção de... de se defender, tentar voltar. Já era, foda-se. Ah, tomar no cu, mano. Já tá trolando já, mano. Nossa, tava baixo. É, vou ser amassado um bom tempo. Ai, ai. Pode vir. A primeira sempre leva, né, mano? Sai, esse braço aí não, mano. Esse braço aí é muito apelão. Olha lá, esse braço não tem.
quando antes que ele me dá outra lapada. Braço desgraçado, mano. Toma essa porra aí pra você, filha da puta. Ah, tomar no cu. Toma outra aí, vai se fuder. É outra? Ah, é outra. Pera aí. Não deu tempo de pegar na mão, não. Ai, corpo primitivo. Ai, sem vida. Ele sobe a milhão ainda, né, mano? Puta que pariu, velho. Eu montei a erva e não consumi, velho. Bolei o bagulho e não consumi. Cala a boca. Ah, mano, essa primeira eu não consigo defender, mano. Por que, meu Deus? Sai com esse braço aí não vira. Esse braço não vira. Esse braço não, desgraçado, um do outro. Não, o braço da punheta aí. Olha lá. Mano do céu, quase. Ai, capoeirista safado. É, eu volto. Cala a boca. Pera aí. Tá com a granada. Vamos ver. Aí. Toma aí, filha da puta. Toma outra aí, ó. Vai. É outra? Toma aí, eu vou espotar, se foda. Ah, tomar no seu cu. Toma aí. Tô preso agora, isso não vira. Mano, o cara leva um tiro de magno a fita inteira, nossa. O que ele vai fazer agora? Vai ficar atacando pedra, né? Eita porra! Ele se tacou, né? Ah, defendeu. Não! Sobe, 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 sobe. Aí ele dá um pulinho do satanás. Oh, erva velhinha. Aí o vovô gosta. Vovô gosta, a vovó já vai ter que... Olha, ia tomar. Eu ia tomar no... Vai. Ah, mano, vai se foder, mano. Nossa, agressivo. Vai fazer parar na porrada. Aí. Já era. Esse braço aí, ele não tem defesa, não tem bosta nenhuma, meu. Pera aí, passa. O braço da punheta é agachado, aí ele fica safe pelo jeito. É, vamos ver. Agora é o momento de concentração. Agora vai. Pode vir! Está pronto, recruta! Pera, pera, pera. Ah, não vai, né? Nada mal. Mas eu não esperava menos que isso. Afinal, eu conheço seu potencial melhor que ninguém. Pena que você não enxerga a verdade. Dá pra dar uma bica? Não dá. Até o fim da missão. Em outros tempos, você diria o mesmo.
Você precisa parar de viver no passado. Ainda bem que você pegou ainda. Que conheci, tá morto. Você queria bater com outro braço? Agora ele vai dar o pulo. Sobe, sobe, escanta. Deu tempo. Desse jeito, não vai sobrar nada pra proteger. Um dia você soube disso. É aí que você se engana. Eu não sabia de nada. Agora eu sei. Você não pode. Vai desmerecer o braço. Virar uma aberração com você? Você deve vai pular de novo? Cadê, cadê? Ah, mano, cadê a escada? Vem, vou fazer você parar na porrada. Quebrou, saca. Eu tenho mais duas granadas. Não, sai com esse braço do caralho, filha da puta, mano. Vem pra cima, recruta. Me mostra o que você tem que eu não tenho. Brofaca. Ah, defendeu. Sobe a escada, sobe. Toma! Tá. Foi de Magno, hein, Vini? Foi de Magno. Da puta. Passa. Passa. Tem que fazer. Por favor. Segredo é agachar mesmo. Valeu, Vinho. É o cara, parça. Ah, mas que cerimônia, mano. Eu já tinha dado... Isso mesmo. Ai, mas era o antigo chefe. Foda-se, o cara virou Satanás. Não ligo, né? Achei bonito. Foda-se, achou bonito. Olha lá. Ah, pelo menos deu uma faca, faca de luta. Se foder. Então. Coragem e respeito.
Respeito, respeitar um pedra desse. Eu vou dar até tiro aqui agora, peraí. Ah, não deixa atirar. Olha só! O jogo safado, sabe que a gente vai ficar com raiva do cara. Não deixa nem atirar mais. Pois não, eu metia mais bala. Foda, um macaco. Acho que eu tô ligando. Respeita o caralho. Vai lá, passa. Vou sair, não. Ué. Agora eu fiquei sem bala de magnífico. A faca é... Nossa, que faca delicinha. Caô, tá aqui. Maior a faca também. Tá, porra. Deixa eu brincar. Fazer bala. Ah, beleza. Não é mais bala. Não dá. Tinha carregado minha arma, porque eu tava carregando a arma. Fique nele, safado. Pilantra. Pô, molhei uma lapada no peito demais. Aí nessa, otário. Carregadão. Ai, gente. Defesa cerrada aqui. Cadê o... Deve ser a base de operações deles. Ai, Ashley. Petrobras. Voltei. Boas-vindas. Muito bem. Como posso comprar? Cadê o João? Ixi, ele não falou mais nada. Não sei se ele se saiu, não. Mano, quanto vale o besouro elegante? 20 mil, velho. Ainda bem que eu não comi, hein? Obrigado. Tenho uma ótima seleção à venda aqui. Vou dar uma arma de acordo com então, suas necessidades. Eu já sabia. É uma beleza, né? Parabéns pra mim, né? Upei a faca no máximo e agora ganhei uma faca melhor. Impressionado, é? Nossa técnica é assim mesmo. É. Facas precisam de um cuidado ocasional. Pode ser a diferença entre a vida e a morte. Vai ser isso, então? Eu compro o que... Nossa!
Caralho, ela vale só... Eu já vou vender, já. Cadê a outra? Ela vale 30. Essa daqui vale 147, mano. Vendida. Pago um bom preço nisso aí. Muito bem. Como posso ajudar? Se quiser sobreviver lá fora, melhor turbinar o equipamento. É, ganhou uma melhor. E deu pra recuperar a grana. Oxi, tô feliz lá. Um bom trabalho. Modéstia à parte. Aumentar. Sente só como fica, parceiro. Vou gastar tudo nessa agora. Você deve notar a diferença. Experimente esse ajuste. Pronto. É, agora vai ficar melhor ainda. Gastei foi a tudo. Estamos começando a entender. Boas viagens. Boas vindas. O que vai comprar? Eu esqueci de comprar, não? Ah, era. À vontade, estranho. Essa daqui é melhor, viu? Ó, ó. Oxe, ele já me viu. Eita porra. Que foi isso? Puta, tô pra zerar, o helicóptero chegou. Boa negócio. É, estamos no final. Ele cropa é o final já. Aí sim, Mike. Mete bala. Vai dentro de uma área aberta, eu entro dentro da casa. Aqui, ó, chega aí, rapaziada. Vem. Vai, Mike, mete bala nele. Oxi, tem um cara atrás de mim, mano. Porra, o Mike também agora não quer me ajudar. Vai, Mike, mete bala nos caras. Desviou, otário. Desviou por nada. Olha o outro, pegou. Caralho, muito mais cara. Acho que tem que correr, né, mano? Vai, Mike, cadê você, Mike? É? Porra, Mike, atira no cara que tá de metralhadora, porra. Nossa, vou morrer. Vai. Mata o cara lá, caralho. Vou ter que eu atirar no cara. Porra, demorou, mas atirou, né? Da metralhadora, Mike. É mais perto do roteador dessa parte.
Tamo aqui, Igor. Oi, Camargo. Ah, vocês estamos aqui na onde? Já ganhamos 7. Porra! Eu não queria pular, né? Ah, sim. Já eu tô aí. Pera ainda que essa parte aqui tá da hora. Eu queria atirar com aquela metralhadora lá, pô. Porra, boa vontade, pô. Aqui na onde? Mas esqueci. Então. Porra, dava pra atirar com ela, ó. Agora já foi, né? Tesouro. Acho que eu vou perdoar, né? Acho que eu não ouvi, né, gente? Então, ia fazer a festa com ela. Ixi, ó, dando piripaque do Chave ali, ó. Eita, caralho. Opa, escrito, primeiros socorros? Onde? Olha lá. Vou até olhar mais. Ia deixar pra trás o spray, você é doido? Ah, mas tá demorando. Será que é internet ou a live tá com atraso? Eita porra! Acho que eu posso seguir o caminho. Vamos matar o pessoal, acho que é lá. Como é que eu... De longe. Nossa! Bala. Ah, parabéns, ordinário. Tá atacando. Ah, mano, o bicho virou satanás. Gostou, Vini? Chupou a pobre. Vou usar o spray, né? Vou lá pro outro lado. Eita porra!
Vem, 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 todo mundo, vem. Ó, o outro pegando fogo vivo, mano. Esse eu fico louco, mano. Aqui tá pegando fogo, caralho. É o bicho finaliza aí do carro. Está aí morto. É depois dela. Já fica vivo. Matar o cara da lá, né? É. Que preso. Bicho lá, ó, perdido. Porra, é a mais. Desenhei o cara. Abaixa mesmo o escudo, Jó. Ó, beleza. Boa bala. Ó, sim, tá com o bagulho no outro. Apareceu, safado. Achadinho passou lá andando. Caralho, mano. O cara se viu. O cara apareceu depois na treta, mas. Ele tá com a machada no outro, foda-se. Quebrar esse bagulho aqui primeiro. Ele dá uma lapada em todo mundo. É. Agora tá mandando um monte. Então tudo certo. Como é que eu pego esse safado? Ué, como é que eu pego o safado lá em cima?
Acho que não é por aqui não, se pá, né? Não dá pra subir mais. Tô vendo uma coberta ali, ó. Agora não dá pra mirar na cabeça dela. Ah, beleza. Vou atirar nele agora. Toma, de novo. Esse daí gostou de levar na cara. Pegar os bagulho aqui, né? Eita caralho. Pegando fogo, tá vivo aí. Eita, morda, viu? Caceta. Abre a boca. Não abre a boca. Abra a boca. Abra a boca. Isso. Abra a boca de novo, mano. Aí quer levar tiro, hein? O outro também, sai daí. Não, desse jeito. Morreu. Meu Deus do céu, velho. Tesouro? Aonde eu deixei o tesouro? Dentro da caverna? E agora? Ah, não. Vamos embaixo. Tesouro elegante 2 agora. Tesouro elegante mó caro, mano. Ah! Eu sabia isso, sai, Steve! Tá na cabeça que eu gosto. Ah, outro! Nossa, erra, tiro! Não, eu tô só subindo, como é que eu quebro a mão? Como assim aí está?
Eu comecei a fazer, ó. Mais, eu quero mais, é mais. Então, cadê? Aí está, então toma aí o extra. Mais um? Aí está, você vai ver o extra. Ah, não gostei, devia ter feito mais coisa pra se estourar. Nossa, o dedo tá coçando pra dar só um lau, lau. Ah, não acontece nada. Droga, velho. O cara nem reclamou. Eu não consegui atirar nele. Aí é o que ele faz comigo. Esse filho da puta. Cara, come a vida, vai nessa. Chupado na vida. Susto foi bobo? Hã? Susto foi bobo? Ai. Ah, beleza. Quebra o bagulho da mão dele, boa. Não param de vir. Não sustei não, Guzão. Agora que eu entendi, o safado do helicóptero me deu dano, entendeu? O meu parceiro quebrou o bagulho e me fudeu. Cala a boca. Cala a boca. Morre também, né? Puta que pariu, ainda caí dormindo de boa, né? Vai dar puta. Quero saber onde está o tesouro. Ah! Eu que derrubei o bagulho e eu não peguei. As coisas, tenho 3 granadas, 4, 5 granadas, tem tal, porra. Vou fazer bala, quero ficar sem de novo. Na reta final já. É, eu acho que sim, mano. Pegar as coisas, não vou deixar nada pra trás. Vamos nessa. Porra, mano, que demora. Duas safado, porra. Cara, me deu duas lapadas, mano. Bang, bang. Vamos aí agora, na boca. Ah, não sente nada. Tá bom. Caraca,
Olha o outro, virou o capiroto. Foda, vai tomar no cu. Ah, mano, não, velho. Sobe, sobe, sobe. Opa! Ah, subi sim, viu? Cadê o outro? Tem mais um, tem? Onde vem esse povo aí? Tem dois a coberto, mano. Olha o do fogo. O cara pegou fogo e não morreu, mano. Cala a boca. Toma aí. Toma aí, otário. Vai tacar assim, viu? Mano, esse a coberto chato, velho. Tem dois, mano. Pera aí, vou tentar aquele primeiro, mano. Vai ser difícil acertar essa coberta aí, mano. Toma, coberta. Oh, o bicho virou capiroto ainda e tá vindo. Ele desviou do tiro. Agora eu errei, mano. Meu Deus, vai vir até aqui, velho. Eu tô ficando desesperado. Mano, tem dois aqui com o coberto. Como é que eu vou passar de... Olha lá. Toma, coberto aí, otário. Nossa. Olha o Dark Flash. Isso aí é perigoso. Ah, pera aí que você vai ver. Guarda o Flash agora. Da puta. Toma. Quero saber. Ah, mas não tem inimigo, se lá. Agora que era pra ter, né? Barulho de nego se mexendo. Aqui tinha nego se mexendo. A coberta nele. Pegar as coisas, né, mano? Olha lá, olha o tanto de coisa que vai deixando pra trás. Eu não gosto, né? Carazinha da boa. De trilha sonora de final. A coberto, né? Ao meter a tão em GR. Camundongos aventureiros. As armas carregadas. Ah tá, eu tava lá e não liguei o bagulho. Provavelmente eu vou ligar, vai vir. Pega uma coberta. Mano, quem que tá vindo com esse barulho aí, viado? Nossa, de onde eu botei, mano? É sério.
Peraí. Toma na boca. Meu Deus do céu. Olha o outro vindo, mano. Meu Deus do céu. Errei ainda. Omni. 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 Ela pegou fogo duas vezes. Duas vezes. Eu não tinha matei, mano. Acertei. A cobrar. Eu vou chamar só da canela, cara. Não quer correr? Eu tô perto, ficou bravo, mano. Ai. Ele não morre, né, mano? Olha lá, vai virar o capiroto ainda. Virou! Vai, vai ali, ó. Ah, ele correu também, né? A coberta, hein, otário. Morreu com 3 tiros no joelho. Foi hemorragia, então, né? Ah, virou capiroto, não. Agora você vai ver. Diz que tá vindo atrás, ó. E a coberta lá em cima, né? Vai, atira aí agora. Safado. É esse safado que tava tirando. Bela hora pra acabar a bala, hein, a coberta. Presente pra você. Oxi, essa aí não tá, né? Fazer bala, mano. Ih, não tem um Drolex pra fazer bala. Os dois de uma vez agora, ó. Delícia. Os otários, isso, junta bem, isso. Isso. Ó, pegando fogo, vai ficar vivo. Ah, vai virar o bicho. Olha! Porra, isso aí foi difícil. Só que eu tô sem bala, vou ter que pegar metralhadora. Eita porra! Beleza, cara. Pô, fala, mano.
Ah, só que... Só tinha 12. Beleza. Ah, mano. Nossa, só viu o bicho subindo. Ah, mano, não, velho. Olha lá, ainda fica desviando ainda. Esse aqui... Esse daí não, filho. Sai fora. Olha como sobe igual o Undertake. Ai. Um vai vir. Vamos pegar outro. A comida térmica da hora, né? Aqui sobe também, não é a coberta? Tem que ir lá, né, mano? Importante. Cadê? Mapa. Tá, abriu o outro lado agora. Viu? Fica amargão, fudeu, né? Vai carregar as armas, né? Ele tá entrando. Bala de dor. Ah, não veio mais ninguém? Vou até explodir os bagulhos. Ó a bala ali, ó. Ia deixar pra trás já. É, não saiu não, viu? Não, mas é Antártida? Não é a mesma fita? Ou eu sumi com o louco? É, aí abriu. O Mike foi de bis, mano. O spray no longo escorreu, né? Vou garantir que você seja o próximo, certo? O bicho desviou duas vezes da minha mira, tá vendo? Safado. Puta, mano, mata o bicho ferimento. Esse aí é mó deselegante, mano. Você é louco. Porra, Mike foi de base, mano. Achou que eu não tinha visto, né? Achou que eu não tinha visto, né? Eles acabaram. Olha esses caras aqui. Mercador lá embaixo.
Esses caras foi de onde eu vi? Não, né? Tem logo um tesouro aqui, ó. É. É, Leo, não deu certo. Cajado da beleza. Os ossos de nossos irmãos descansam em todas as nações. O sangue de nossos irmãos gera todos os alimentos. Morremos apenas para renascer. Vivemos por toda a eternidade. Reinamos absoluto. É de propósito agora, né? O que que eu li errado? Pera aí, meu irmão. Eu quero ler rápido. Tá dando certo, né? Olha lá, achou que eu nem ia ver também, né? Puta, pior que é mó ruim se ler rápido. No... Não dá certo. Caralho, mano. Você tá lendo mais rápido que eu, mano. Você tá na tela do celular ainda, não é? Eu tô... Assim, feito lendo errado. Fita amanhã, né? Isso aqui é foda, hein, mano? Pô, vacilado. Faz mil e uma coisa certa. O amigo não vê. Aí faz uma errada. Cajada elegante. Bisoito pra beleza. É, filho, vai tomar do seu lado. Medalhão. Ah, e esses dois estão onde? Eu não achei. Você viu algum outro por aí, Vim? Ele tá pra cá. Nessa reta. O tesouro parece estar depois da porta. Pelo que parece. É. Tomara que você esteja certo. Porque se você não estiver certo, você vai estar errado. Sei. Mas o quê? Eita carai, o que, que tem dentro disso aqui, mano? O bicho virou o canguru Jack agora, do nada. Olha lá. Caralho, vamos um, mano. O bicho chato, velho. Olha lá. Olha, o bicho vem pulando, mano. Ele não morre.
Achei o tesouro. Achei o tesouro. Mano, eu vou chumbar a cabeça dele de metralhadora depois. Nossa. Tem como já dar um tiro nele já? Mas já vou dar-lhe uma lapada. Ah, mas os pontos. Olha só que bicho pilantra, mano. Não dá pra tirar nos pontos críticos dele, ó. Filha da puta. Aqui tu passa agachado. Mas eu quero matar ele agora, parceiro, que eu não sou bom da morte. Eu não se fujo de uma batalha. Cadê esse bichinho que tá falando? Eu não fujo de uma batalha, Vini, eu vou enfrentar ele. Você vai ler, Vini? Lê aí. Não. Mas a amostra ficou violenta. Aí, ó, os idiotas que tava transportando esse capiroto aí. Quero ter enfrentado o bicho agora. Eu não acho que eu vou enfrentar a parça. Pera aí, vou passar primeiro pra cá. Acho que tem mais espaço ali. Agora vou. Pera aí, safado. Olha lá. Mano, quando ele vem no chão assim, é muita covardia, mano. Olha lá. Já me grudou já, né? Safado. Acabou a bala. Nossa, que apelação é essa? Ela vai explodir. Mas não pode dar luta não, meu parceiro. Tá feito das balas. É, não foi tão difícil, é que eu fui burro. Metranca ajudou, velho. Não tem mais bala de magno? Tem. Peraí. Vou fazer bala. Eu não vou gastar pólvora não, quero fazer bala de metranca. Chamado. Aí, ó. Nossa, o jogo me escuta, parça. Pior que eu nem vou fazer essa, eu vou usar pra essa, que eu gosto mais dessa. Dá umas lapadas de longe. Eu já peguei tudo, né? Você acha que eu ia correr dele, né, Vini? Você achou, né? Aí,
Eita, caralho. Eita, caralho, olha lá um já lá. Eita, caralho, dois. Não precisa nem da Bíblia Tempo com o safado pulando ali. Olha. Mas eu queria já dar um tiro. Tem dois agora, mano. Deixa eu ver se não é das. Oi. Oi. Safado, mano. Melhor não buscar. Mas você acha que eu não vou tá vindo? Eu vou, parça. Não tem essa. O ca... Não, onde está o outro? Olha. Ele tá bem perto dos bagulhinhos. Né? Esse aqui. Né? Não dá para chamar a atenção de ele pegar. Acho que sim, né? Dá para mim abrir e correr também, né? Mano, e os medalhão não tava lá não, hein? Deixando pra trás. O rato. Se desse como já dar um tiro no ponto crítico dele. Pera aí. Pera aí. Nossa, ele é mó rápido, mano. Olha, ele vem batendo tudo, né? Só pra acordar o outro. Olha lá. Quando ele começa a virar o Canguru Jack aí é foda, mano. Olha como vem, mano. Agora vira. Agora eu tô sem metranca, né? Vai dar só um pouquinho ainda. Eita porra, cadê ele? Levantou, né? Quebrou minha faca, mano. Eu vou explodir. Tem metranca agora, viu? Deu logo um. Agora eu só tenho. Ah, tem spray pelo menos pra enfrentar o outro. Porque correr?
Isso jamais. Nem fudendo, parceiro. E outra, eles têm esse tesouro aí. Vou pegar, vou fazer bala. Olha ela. Puta! Fudeu! Eu vou com a outra metralhadora pra cima dele. Pode ter que acertar os primeiros. Primeiro tiro, né, mano? Pera aí. Olha aí, virou o canguru Jack, sai. Olha como vem. Nossa, só acertei dois com um só. Nossa, esse saco na frente atrapalhando tudo minha vida, mano. Deus. Merda. Boa noite, Bruno Manso. Tô indo. Você vai dormir agora? Que ele não tá nem se mexendo. Tô chumbando a cara dele e não tá nem. Merda. Ah, mano, olha isso, velho. Acabou tudo as balas quase. Vou ficar rodando aqui. Corre, Gu, corre. Você viu que ele deu um dash nesse safado? Mano, esse daqui tá impossível. Morreu. Rubi. Ah, eu, Camargo. E aí, tudo bem? E aí, tudo com você? Meu Deus do céu, quanta bala eu gastei, velho. Agora tem que sair correndo. Que bom. Que bom que estás bem. Como passou o dia? Aqui nós abrimos o espanhol. Nem português, hein? Peraí. É mercador. É. Vindo do descanso, pelo visto. Percebi. Fiz literalmente nada hoje. Peraí. Mulher. É. Eu programei de sempre. Programinha. Quer dizer, acordei, programinha e live. Deixa eu ver aqui, o que tem pra comprar. Boas-vindas. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, extra. E hoje nem se bebeu uma. Itens valiosos não servem. Já vendi o cajado da beleza.
Pular. Pulou. Boas viagens. Boas-vindas. Aproveitar. Eu vou. Vai tá acabando. Tá acabando. Hoje não, mas amanhã tem. E amanhã eu também. Até eu. Gente, hoje. Amanhã eu tenho que tomar umas, né? Passar. Tudo legal, né? Obrigado. Volte sempre. Boas vindas. Eu quero turbinar alguma coisa, né? Ah, tem que reparar minha vaca. Os pingos nos is. Você já esgotou nossos serviços convencionais para essa arma. Se tiver interesse em algo mais, bom, você um bom trabalho, modéstia à parte. Amanhã vai pra onde? Vai pras baladas? Aí que tá. Suas armas estão em boas mãos, parceiro. Esse trabalho é questão de destreza. Agora é só o poder. Um pouco já faz posso. Não vá acabar morrendo, hein? Duas balas e um sonho. Deixa eu ver. Todo mundo precisa de uma folguinha, né? Pode chegar. No aniversário de um. Ah. Aniversário de criança. E você vai tomar uma. Os alvos não ficam parados pra sempre, né? Ah. Não deixe os peixes pequenos te distraírem dos grãos. Ah, já fiz quase todos, eu não vou fazer de novo. Aê! Não me diga que já vai sair. Você acabou de chegar. É, não tem. Tô com paciência com você. Balina. Balada. Só no próximo. Só a melhor mercadoria. Que tem? Essa bala? Não. Nossa, Deus. Acabei até com as balas de metralhadora. Eu vou fazer bala de pistola. Essas provas. É, não vai dar. Os medalhão ficou pra trás, né? Mas no geral eu sou bem caseiro. Prefiro um barzinho ou algo em casa mesmo. Ah, eu também. Até que. Quase lá. É a raridade de alguém me ver em algum lugar. Nossa, que safado, mano. Mano, acho que eu vou. Peraí. Nossa, mesmo, foi lá. Pois é, o centro de se permitir, né? Ai. Mano, acho que eu vou entrar no forte agora, mano. Que horas são? 1h10. Vou do forte. Ai! Que porra foi essa que me acabou com a visão? Eu não tenho bala pra atirar naquele safado. Vai jogar também, Camargo? Camargo saiu já, esse safado. Como é que errou esse tiro? Ai, olha. Ele não ia errar, né? Morreu? Cara, é. Filha da puta. Vamos arrancar o cap. Toma aí. Mano, é o próprio parceiro dele que tá tirando de lança-míssil dele, mano. Cadê? Taca outro, cadê? Será que ele vai ver? Isso, manda outro lança-míssil aí. Vai.
cubierto, olha lá. É seu parceiro, você tá olhando pra trás aí. Esperando, né? Mais nada. Eu tô indo já. Vou encerrar aqui a live. Vou encerrar. Será que eu abro uma de forte? Puta, o Camargão ali. Que porra, me distraí, mano. Camargão. O Cupir. Camargão tá puto. Camargão vai ver só, peraí. Toma aí, Camargão. Presentinho. Vou dar uma bica ainda, ó. Não deu bica! Tomou, foi uma bica! Ah, vai dar uma bica aí, otário. Ó, oh, morre aí. Já era, Camargão. Você não é palmeirense, pai? Mano, esse acoberto, eu não tenho uma arma pra de longe. Olha, safado. Olha. Esse acoberto aí tá foda, mano. Olha lá ele lá. O quê? O quê? Aqui não foi na cabeça, acertou. Ah, coberto, toma aí, ó. Ah, não morreu. Toma aí, na boca. Aí sim. Tô indo, tô indo, tô indo. Na verdade, eu vou encerrar aqui. Olha a armadilha. Eu vou encerrar essa. Camargo caiu e não voltou. Ele tá aí, ó. Você vai comigo vindo lá pro forte? Pra nós dar umas nubadas? Tá ligado que nós é acoberto. Bora? Então bora. Eu vou fechar aqui a de Resident e vou abrir no forte. Pera aí. Tá bom, só de ficar um gole já tá ótimo. Interromper transmissão. Calma, calma o que, filho? Calma aí, ó, ainda bem que eu não interrompi. O Camargo tá aí na live, ele tava falando até agora. Pô, perdi um monte de vida aqui zoando, você fala calma? Os caras me acobertou todo de bala. Olha aí, alguma Oxi. Coisa deve chamar sua atenção. Que porra que explodiu aí, velho. Boas-vindas. Quase explodiu. Olha lá, ó. O Marco tá aí. Eu falei. Estocando enquanto... Boas forte. Viagens. Aí, ó. Vamos pra lá, então. Pera aí. Pode ir mesmo, seus safados. Acoberto. Nossa, mano. Não te destrava. Ah, aqui. A coberta. Aí é uma plantinha. Peixinha pra dar uma lanchada. Vou pegar essa. Vou ver do quarto se ficar travando. Beleza, eu vou pra lá, mano. Agora mais 40 minutos? Como assim? Como assim você fala? Ah!
Puta, eu tinha visto ainda, Não é encontrado! Tá porra! Por que? Mano, 40 minutos no lobby pra entrar? Pra eu entrar? Ah, então tá bom. Não é mais 40 minutos, filho. Vou entrar agora. Só pedi. Eu pensei que era pra entrar no lobby. Meu Deus. Toma essa. Ah! Tá aqui a granada. No machado, mano. Zerou a bateria do meu celular. Mas foi aqui. Importante. Mano, eu posso ir pro forte? É isso que eu quero saber desses caras, mano. Tá? Tamo esperando, fi. Porra, mano. Tô indo. Residente, nós voltamos em breve.